Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Aqui nos encontramos, não só aqui no patronato Nossa Senhora das Dores, aqui em Trabassol, com as missionárias reparadoras do Sagrado Coração de Jesus, mas também com todos vós que estáis em casa, ou que porventura até possais até estar em outro local a acompanhar-nos, sede também bem-vindos a esta nossa celebração, que é mesmo nossa, não só dos que estão aqui fisicamente presentes, mas de todos vós que estáis aí onde estáis e que também, porque nos acompanhais através das redes sociais, estás também aqui na nossa companhia. Uma saudação para aqueles que estão em países estrangeiros, Brasil, Canadá e França, nomeadamente, e também para todos aqueles que estão estando no nosso país, mas não aqui, também estão aqui através desta transmissão em direto. Vamos, neste tempo da Quaresma, que é um tempo de mais oração, de mais penitência, de mais conversão, de mais nos encontrarmos, de um tempo em que nós somos convidados a encontrarmos mais connosco próprios para melhor descobrir quem são os outros e os outros. E então dizia eu, para que celebremos dignamente, reconheçamos as nossas faltas, para que celebremos dignamente esta nossa Eucaristia. E confessemos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Olhai, Senhor, com bondade para a devoção do vosso povo e fazei que, mortificando o corpo pela penitência, renovemos o espírito com o fruto das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. De Jonas. A palavra do Senhor foi dirigida a Jonas nos seguintes termos: Levanta-te, vai à grande cidade de Nínive e apregoa nela a mensagem que eu te direi. Jonas levantou-se e foi a Nínive, conforme a palavra do Senhor. Nínive era uma grande cidade aos olhos de Deus, levava 3 dias a atravessar. Jonas entrou na cidade e caminhou durante o dia, apregoando: daqui a 40 dias Nínive será destruída. Os habitantes de Nínive acreditaram em Deus, proclamaram jejum e revestiram-se de sacos, desde o maior ao mais pequeno. Logo que a notícia chegou ao rei de Nínive, ele ergueu-se do trono e tirou o manto, cobriu-se de saco e sentou-se sobre a cinza.
Depois foi proclamado em Nínive um decreto do rei e dos seus ministros que dizia: os homens e os animais, os bois, as ovelhas, não provem alimento, não pastem nem bebam água. Os homens e animais vistam-se de sacos e aclamem a Deus com vigor. Afaste-se cada um do seu mau caminho e das violências que tenha praticado. Quem sabe, talvez Deus concede e desista, acalmando o ardor da sua ira, de modo que não pereçamos. Quando Deus viu as suas obras e como se convertiam do seu mau caminho, desistiu do castigo com que os ameaçara e não o executou. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Não desprezeis, Senhor, o nosso coração humilhado e contrito. Não desprezeis, Senhor, o nosso coração humilhado e contrito. Compadecei-vos de mim, ó Deus, pela vossa bondade, pela vossa grande misericórdia, apagai os meus pecados. Lavai-me de toda a iniquidade e purificai-me de todas as culpas. Não desprezeis, Senhor, o nosso coração humilhado e contrito. Criai em mim, ó Deus, um coração puro e fazei nascer dentro de mim um espírito firme. Não queirais afastar-me da vossa presença e não retireis de mim o vosso espírito de santidade. Não desprezeis, Senhor, o nosso coração humilhado e contrito. Não é do sacrifício que vos agradais, e se eu oferecer um holocausto, não me aceitareis. Sacrifício agradável a Deus é o espírito arrependido. Não desprezeis, Senhor, um espírito humilhado e contrito. Não desprezeis, Senhor, o nosso coração humilhado e contrito. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, aglomerava-se uma grande multidão à volta de Jesus e ele começou a dizer: esta geração é uma geração perversa. Pede um sinal, mas nenhum sinal lhe será dado, senão o sinal de Jonas. Assim como Jonas foi um sinal para os habitantes de Nínive, assim o será também o Filho do Homem para esta geração. No juízo final, a Rainha do Sul levantar-se-á com os homens desta geração e há de condená-los porque veio dos confins da terra para ouvir a sabedoria de Salomão. E aqui está quem é maior do que Salomão. No juízo final, os homens de Nínive levantar-se-ão com esta geração e hão de condená-la, porque fizeram penitência ao ouvir a pregação de Jonas, e aqui está quem é maior do que Jonas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Eu estou mais uma vez para todos e para todas, para todas aqui nesta capelinha da Senhora das Dores, no patronato das missionárias reparadoras do Sagrado Coração de Jesus, nesta paróquia de Tabaçu, e também para todos vós que estáis aí,
aí, mas que estáis aqui também, já o sabeis, através desta transmissão, e mais do que a transmissão, porque vós estáis não a assistir, mas também estáis a participar ao vosso jeito e de acordo com as contingências deste tempo de confinamento e de emergência. Sejam bem-vindos, sobretudo também àqueles que estão não só no Brasil, na França, no Canadá e também na Suíça, pelo menos estes estão de certeza que já vi, e depois os outros que estão no concelho, já falo no concelho para não estar a salientar, além dos meus paroquianos, das paróquias de Trabassou, de Horta Ribeira e de Espinhão, e também aqueles que estão aqui no nosso concelho de Águeda, nas paróquias, em algumas paróquias, Barro, Águeda, pelo menos, Longo, e também aqueles que estão no outro concelho, de Albergaria, de Porto, etc. Sejam bem-vindos. Nós, desta vez, não sei se deram conta, nós estamos, eu estou a falar um pouquinho alto, talvez aí não se note, e talvez até se note mais baixo, mas eu estou a falar mais alto porque o tripé que tem o aparelho que está a filmar encontra-se precisamente no fundo desta igreja, que apesar de ser pequenina, mas apesar de tudo, não é propriamente, às vezes não capta tão bem o som quanto desejaríamos. E por isso, se estáis a ouvir bem, e oxalá que sim, se é mais baixo, até podem depois dizer no comentário, que é para eu ficar com uma ideia, porque assim apanha-se mais a igreja toda, porque apesar de ser pequenina, pronto, tem aqui mais umas imagens que vocês não estão a ver, da Nossa Senhora e de Santo António, mas aqui é a Nossa Senhora das Dores, Jesus crucificado na cruz e o coração de Jesus. E é aquilo que vocês veem, não é? De qualquer forma, não terá aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 metros de comprimento. É uma capela pequena, porque também são 4 irmãs, neste momento, as que estão cá. Neste momento também está aqui a sacristã, porque também é colaboradora desta casa, mas, de facto, como estás a ver, é uma capela pequena. E é nesta capelinha pequena que estamos aqui, com esta Eucaristia diária, procurar, de alguma maneira, ter presente aquilo que o Senhor nos quer dizer, porque, como dizia no início, tempo da Quaresma é tempo de oração, se quiserem, é tempo de mais oração, é tempo de penitência, de mais penitência, é um tempo mais, que exige de nós mais. E por isso implica da nossa parte que tenhamos ou que façamos um esforço para rezar mais, para perdoar mais, para ser simpáticos mais e tudo mais menos no pecado, menos naquilo que está menos bem. E a palavra de Deus vai-nos dizer, aquela que foi proclamada para nós nesta celebração, que aliás ainda há pouco tempo falava neste episódio de Jonas, que foi enviado para a cidade de Nínive e para dizer uma missão muito chata, passa a expressão. E a missão era muito chata porque ele ao princípio até nem quis ir. O Senhor, sentiu que o Senhor o enviava. Este é um episódio que não é para levar à letra. É uma catequese. E então na Bíblia tem que Jonas, ao princípio, percebeu que Deus o mandava para Nínive, e ele, em vez de ir para um lado, foi para o outro. Pegou no barco e, em vez de ir para um lado, foi para o outro. Veio uma tempestade. Naquela altura as pessoas eram muito supersticiosas. Pensavam que se tinha vindo a tempestade era porque Deus o queria castigar por ele, Jonas, não ter obedecido às suas ordens. E diz a Bíblia que veio um peixe muito grande que o engoliu e que o foi vomitar lá numa praia, como quer dizer, para aí, para ali é que é o caminho. E foi à segunda que Jonas pensou melhor, preparou-se psicologicamente. Então, eu vou para lá dizer às pessoas para elas se comportarem, senão o Senhor castiga-as, elas é que vão depois castigar-me a mim. Porque se eu vou dizer que eles têm que se arrepender, que eles têm que mudar, e não são capazes de dizer, então, mas que é que, então e tu é que é que és? És uma grande pessoa. E portanto, para ele estar a dizer coisas tão ruins, tão más, para dizer ou vocês mudam ou o Senhor castiga-vos, Jonas teve medo de ser castigado pelas pessoas. E fugiu.
mas depois repensou, como dizia, e voltou. E foi melhor a emenda que o soneto, como nós costumamos dizer. Porque as pessoas, quando Jonas lhes disse, olhem, ninivitas, vocês fizeram muito mal, e de facto o Senhor vai-vos castigar. E eles levaram aquilo tão a sério, e por isso é que este episódio acaba por ser um episódio importante para nós neste tempo da Quaresma. Levaram, os ninivitas levaram tão a sério este ensinamento e este alerta, esta interpelação dos Jonas, que fizeram penitência, não só eles, mas até os animais. Vestiram-se de saco. Aquele saco era pieira, saco. Porque era assim, naquela altura, a maneira que eles tinham de manifestar o seu pecado e de mostrar que estavam arrependidos. E diz aqui a primeira leitura, que a irmã Ermita leu para nós, que os homens e os animais revestiam-se de sacos e clamem a Deus com vigor. Quando Deus viu as suas obras e como se convertiam do seu mau caminho, ele que tencionava castigar, pois, isto é a maneira do autor, porque Deus não castiga, a gente já sabe disso. Se o homem não quer, ele já se está a castigar ele próprio. Já se está a castigar ele próprio. Mas isto é a maneira de falar própria daquele tempo, para as pessoas perceberem. Quando Deus viu as suas obras e como se convertiam do seu mau caminho, desistiu do castigo com que os ameaçara e não o executou. Ora, é exatamente este exemplo dos ninivitas, quer dos Jonas, que ao princípio não queria, mas depois arrependeu-se. Ele próprio também se arrependeu. Ele estava a pedir uma coisa às pessoas de que ele próprio também já tinha feito. Ou seja, estava a pedir às pessoas que se convertessem porque ele também já se tinha convertido. Porque foi capaz de perceber, olhando a vida, olhando o facto de ter que ser atirado ao mar, como acabou por ser, ele percebeu, de facto, que era Deus, de alguma maneira, a servir-se das circunstâncias, como que ia enviar-lhe um sinal. E foi por causa deste sinal, porque ele, como é que eu ia dizer? Porque ele se preparou para perceber o sinal. Deus fala, mas é preciso saber como é que ele fala. E quando fala. E em que circunstâncias é que ele fala e que meios é que ele utiliza. E isto é aquilo que nós podemos chamar, uma palavra muito, muito técnica, muito esquisita, muito cara, é o discernir. Discernir. Aqui a nobreza Valéria, não é? Está num processo de discernimento. Está a discernir se é isso que ela quer. Se ela quer ser como estas irmãs. E por isso está aqui nesta casa, já esteve noutra, não é certo? Está aqui nesta casa, neste processo de discernimento. Porque estas coisas não é o bom. Já como foi com Jesus Cristo. Ora, vim de ver como é que é. Vim de ver. Quero que vocês não começarem com bocas para aí tão bom, tão bom. Venham ver como é que isto nos morde. Como é que isto também custa. Porque fazer opções para sermos mais nós próprios, para sermos mais autênticos, isto não é de um dia para o outro. Ó Senhor, ajuda-me, está bem, Pai Nosso, está o caso armado. É diário. E eu penso que não estou a dizer nenhuma asneira, que mesmo até para as irmãs, mesmo já tendo feito os votos perpétuos e por aí fora, é uma opção diária. É um conjunto de opções, de escolhas diárias. Isto é que era bom que fosse, pronto, agora já sou, carrega-se no botão, agora isto vai em velocidade de cruzeiro. Não. Isto é para as irmãs e é para mim. E é para qualquer cristão. É para qualquer cristã. É para qualquer pessoa que queira corresponder ao projeto que Deus tem para ele e para ela. Somos como Jonas, erramos, mas voltamos àquilo a acertar, que se calhar é o nosso caso. Ou, de facto, enverdamos pelo erro e teimosamente persistimos no erro, no pecado, na Quaresma, tempo de mudança, tempo de conversão, tempo de penitência, tempo de humildade para reconhecer o nosso pecado, que nem sempre assumimos.
E vou já terminar, até porque também tencionava falar do Evangelho, mas já não dá tempo. Vamos pedir ao Senhor que aqui nos congregou, que nos ajude a tomar consciência daquilo que Ele quer de cada um de nós, de ti que me escutas e que estás no Brasil, que estás no Canadá, que estás na Suíça, que estás na França, e se calhar até nos Estados Unidos, não sei, e desta vez não estive a ver muito bem, para todos vós e para nós aqui e para aqueles que também estão tão perto de nós, mas que não podem participar na Eucaristia por causa desta história da pandemia. Vamos pedir ao Senhor que nos ajude a reconhecer as nossas faltas e a redescobrir o caminho que Ele nos propõe em ordem à nossa santidade. Está aqui o Zé Pires a dizer que o som está a chegar à Alemanha. Pronto, então se vai chegar à Alemanha, chega a todo lado. Obrigado, Zé Pires. O som está bom, obrigado, Sr. Padre, diz a Irmesinda Cardoso. O som está bom, diz José Gomes, embora a irmã tenha lido com um tom mais baixo. Ah, mas eu também puxei pela garganta, não é? Portanto, está o José Gomes. É tal história. Eu, se calhar, para a próxima, vou trazer aquele aparelhozinho, aquela coluna. Micro. Se calhar sempre soube um pouquinho melhor. Está aqui a Fernanda Costa a dizer que não consegui apanhar a ler, mas pronto, pelo menos apanhou para ler ou escrever. E pronto, eu acho que vamos pedir ao Senhor. É a altura agora das nossas intenções e a cada intenção, como a gente já sabe, eu pedia aos 38 que neste momento estão connosco que respondêssemos, ouvindo-nos, Senhor, e eu começo já por apresentar aqui a proposta de intenção do Marcelo, que está em São Paulo, e que diz assim: eu peço hoje pela maioria dos professores da cidade de São Paulo que decidiram entrar em greve diante da pandemia. Desde o começo deste mês já morreram 35 professores e alunos nesta cidade, para que tenham a sabedoria de lutar por si e pelos seus alunos. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Eu vou fazer a mesma intenção de ontem, para que os bons indícios que aqui em Portugal parece que estão realmente a produzir efeito, para que efetivamente não enveredemos agora por uma atitude completamente contrária, acabando por desfazer aquilo que custou tanto a fazer. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Senhor, diz aqui a Maria Estima, que todos os dias nós consigamos cumprir a Tua vontade. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Pelos descrentes, diz a Vera Quintas, para que se convertam, e por todos os doentes, para que o Senhor lhes dê a saúde que tanto precisam. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Peço ao Senhor pelos meus pais e familiares, diz a Maria Rosário Seabra, para que lhe dê o eterno descanso. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Pelos nossos, pelos seus familiares e meus e das irmãs daqui presentes, para que o Senhor também os tenha no seu descanso e lhes conceda a vida eterna. Oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Escutai, Deus de bondade, os pedidos que nós hoje vos apresentamos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em pão da vida. Bendito seja Deus para sempre. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, da videira, do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar em vinho de salvação. Bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por todos nós este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Fazei, Senhor, que estes dons que nos destes, para os consagrarmos ao vosso nome, se transformem para nós, por meio deste sacramento, em remédio de vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é a nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, para renovar na santidade os vossos filhos, concedeis este tempo de salvação, a fim de que, libertando-se do fermento do pecado, se convertam a vós de todo o coração e vivam de tal modo as realidades temporais que procurem sempre os bens eternos. Por isso, com os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, dizemos numa só voz, cantando: Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos amigos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho,
Nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. Lembrai-vos desta igreja que está aqui reunida, de toda a igreja espalhada pelo mundo inteiro também, com o nosso Papa, o nosso Bispo, todo o clero, todos os consagrados e consagradas, todos os nobiços e nobiças, todos os finalistas, todos quantos se inflacionam a sua vocação. Tende misericórdia. Lembrai-vos também de todos quantos se encontram, como acreditamos, junto de Deus, porque partiram à nossa frente, e tende misericórdia de nós todos. Dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, Senhora das Dores, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo vivem na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. E com confiança, com a certeza de que seremos atendidos, rezemos a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, dai ao mundo a paz, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto aguardamos em esperança a última vinda de Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus, que dissestes, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. Dai a união e a paz, como é da vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. E sobretudo para vós que não estáis fisicamente presente aqui como nós, e que gostarias de comungar, mas que não podeis fazer por causa, nestas alturas, em que as Eucaristias, pelo menos aqui em Portugal, estão suspensas com a presença de público, vamos apresentar esta oração da comunhão espiritual para que, se quiseres, podeis assumi-la, esta oração que eu vou fazer como vossa, para que possais também comungar espiritualmente. Aqui estou, Senhor, de coração aberto para te receber, eu te adoro em todos os lugares onde habitas, eu te adoro na Eucaristia. Tu que conheces tudo, conheces o meu coração e sabes como gostava de comungar. Vem, Senhor Jesus, vem ao meu encontro e dá-me neste momento a graça da comunhão espiritual contigo. Sei que desejas entrar em cada pessoa que te deseja receber. Dá-me a graça de acolher a tua presença e de te guardar na minha alma e de te levar onde quer que eu vá e de não deixar que nada me separe de ti até a hora da minha morte. Amém. E felizes somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus Cristo, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva. O corpo de Cristo. Amém.
Oremos. Senhor nosso Deus, que sempre nos alimentais com os vossos sacramentos, concedei-nos que o alimento de bom recebido seja para nós fonte de vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados um bocadinho. Olha, o Presidente da República submete à Assembleia da República a renovação do estado de emergência. Okay. Vamos ver o que é que vai sair daí, não é? Sim, amanhã é que eles comunicam. Mas para já, o Presidente da República é de opinião que seja para continuar. Okay. Seja para. Pois. É assim, os versinhos de hoje do Marcelo, que está a participar na missa nesta Eucaristia, a partir de São Paulo, no Brasil, os versinhos de hoje falam da importância de ouvirmos a voz de Deus nas pequenas coisas. E termina, depois de uma pesquisa que fiz na internet, fazendo lembrança carinhosa e adiantada de uma data importante às irmãs do patronato. O povo ouviu a mensagem do profeta e soube corrigir os passos da sua jornada. Começou a agir de forma certeira e direta e teve assim sua vida por Deus transformada. Quantas vezes queremos um sinal milagroso para termos respostas rápidas à nossa existência, esquecendo que o nosso Deus é um Pai amoroso que quer dar outro sentido a cada experiência. E vocês todos aí tomem muito cuidado e não saiam à rua, pois continua a pandemia. E é bem melhor participar como felizes convidados da transmissão desta Santa Eucaristia. Vamos também lembrar uma bonita história das Irmãs Reparadoras do Sagrado Coração. Dia 28 de Fevereiro é uma data para fazer memória, pois foi fundada a Casa Mãe desta congregação. Se hoje este detalhe não passou despercebido, para aqueles que procuram prestar atenção, devemos lembrar que o grande e reparador sentido é termos Jesus sempre presente no nosso coração. Muito bem. Ora bem, esta era a poesia do Marcelo. É assim, amanhã é quinta-feira. E como sabeis, tanto quanto possível, à quinta-feira, às 21, assim se chama o nome deste espaço em que eu estou em direto, amanhã, à quinta, portanto, quinta às 21, eu também estarei em direto, mas não só eu. Conto que as irmãs também estejam comigo em direto e, em vez de celebrarmos, atenção, a missa amanhã, a Eucaristia amanhã não é à hora de hoje, não é às 7 horas, como sempre. Amanhã há missa, mas é às 21 horas, às 9 da noite. E vai ser uma missa um pouquinho diferente em relação às Eucaristias que temos vindo a celebrar. Será celebrada aqui no Patronato, aqui ou noutro sítio, ainda vamos ver. E vamos ver se é possível fazer aquilo que, de facto, está no nosso horizonte. E por isso, desde já, faço um convite para que às 7 não apareçam, porque não há missa, mas apareçam às 9, neste local virtual, neste Facebook. Apareçam às 9 da noite e teremos ocasião, atendendo a que Quaresma é um tempo para se rezar mais, para se perdoar mais, para se nos convertermos mais, vamos também entrar um pouquinho por aqui e vamos apresentar a Eucaristia,
que pode, não é muito pesada, mas que de facto é um bom caminho, vai ser certamente um bom caminho para esta vivência melhor dos mistérios pascais que se preparam assim deste jeito neste tempo de Quaresma. E portanto amanhã, 9 horas, não esqueçam, da noite, 9 da noite, não esqueçam, estamos aqui para fazer consigo esta caminhada. E pronto, eu penso que para já era um pouquinho isto que eu vos queria de facto dizer. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. A vossa proteção nos acolhe. Amanhã, às 9 da noite.